Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Rafaela Nóbrega, sou professora de direito penal, processo penal, legislações penais extravagantes e faço parte do Gran Expert e estou aqui hoje para tratar de método de estudos para você que deseja passar na UAB. Então eu quero trazer hoje como você pode estudar a lei seca e qual a importância né, de estudar a lei seca e qual a metodologia melhor para que você possa memorizar esses artigos, tá bom? Então vem comigo! Bom, o estudo eficiente da lei seca da UAB é, tem toda uma forma de estudar a lei seca. Muitos imaginam que para estudar a lei seca basta fazer a leitura lá. E a forma eficiente de fazer isso envolve uma técnica, que é o que eu vou ensinar para vocês, tá bom? Então vamos lá. O que é a lei seca? Vamos compreender. É a integralidade da norma publicada, é o texto da lei, sem qualquer comentário, sem qualquer anotação. E hoje as provas, ainda mais a FGV, ainda cobra 70% até 80% das questões, ainda não tratam da lei. Por quê? Porque a lei ela é a fonte primária do direito. E por isso a importância de nós estudarmos com profundidade, compreendendo as nuances do que o legislador nos traz, ok? Então por isso nós precisamos fazer essa leitura, porque a cobrança é muito alta. Então vamos lá, olha só. A primeira informação que eu trago a vocês é da importância de nós fazermos uma leitura. É de ambientação. O que, que seria essa leitura de ambientação? A leitura de ambientação ela é uma leitura em que ela é realizada no momento que o professor está dando a aula, você faz aquela leitura de ambientação. Então, esteja sempre com a lei ao momento que os professores estão dando aula, tá? Isso é de suma importância. E aí você vai se ambientando. A partir do momento que o professor está dando aquele conteúdo que você está compreendendo, ele vai na base, que é a lei e faz até vezes, até muitas vezes a leitura da lei em sala de aula, não é mesmo? Então você esteja ali também com essa lei aberta, tá? Então estude sempre com a lei, porque você faz essa leitura de ambientação compreendendo o conteúdo que o professor está aplicando. Então façam essa leitura de ambientação. Depois nós faremos uma leitura de memorização, que é o que eu vou ensinar para vocês. Então, vem comigo, olha só. A segunda fase, nós vamos fazer uma leitura pontual. Uma leitura que nós vamos marcar palavras-chave, nós vamos marcar prazos, aquilo que é importante, aquilo que a FGV gosta de cobrar, aquela que a FGV tem predileção de cobrar, certo? E muitas vezes vocês acham que nós faremos só. Uma ou duas vezes a leitura da lei. Não, nós faremos várias vezes. A memorização, ela vem da repetição. Então, por isso a importância de nós fazermos a leitura várias e várias vezes da lei. A primeira vez, a gente vai fazer uma leitura de ambientação. A segunda vez, nós vamos fazer aquela leitura marcada, que é o que eu vou ensinar, em que nós vamos compreender quais são os, pra... os prazos, as palavras-chave, o que que a lei realmente quer, é... o, que... o que, que ela traz de importante. O que, que a gente precisa memorizar, e depois nós faremos as leituras de fixação, que é quando no seu momento de revisão do assunto você fará aquela leitura daquilo que você marcou, daquilo que realmente é importante, ok? Então, o que, que eu sempre indico? Crie um plano de leitura de lei seca, tá? Esse plano de leitura de lei seca, como é que você vai criar? Olha só, vou te dar uma ideia. Eu sempre crio para os meus alunos e crio, né, para mim mesmo. E aqui é uma ideia para que vocês possam replicar. Eu pego os artigos e eu vou dividindo os artigos ali através, né, de metas, tá? Mas é óbvio que a gente precisa fazer a leitura dos artigos mais cobrados. Não tem como nós fazermos a leitura de todos os códigos de todas as leis que caem no nosso edital. Uma vez que a FGV Cobra na prova da OAB hoje 20 disciplinas. Então não dá para nós fazermos a leitura, imagine, de todos os códigos na sua integralidade. Nem é inteligente fazer isso. O que, que nós fazemos, faremos nessa leitura? Nós faremos aqueles artigos, como eu mencionei anteriormente, prediletos. Como é que você vai descobrir isso? assistindo as aulas dos professores. Nós aqui do GRAM, sempre estamos os professores da própria base, e assim como outros professores do GRAM Expert, como eu, por exemplo, nós temos publicações de materiais de artigos mais cobrados. Então, Zé, esses artigos mais cobrados pela FGV, é que você tem que se atentar para fazer essa leitura repetida, tá bom? Então, eu deixei só um exemplo aqui para vocês, nesse plano que eu criei, desses artigos repetidos. Mas... Toda vez o curso ele lança esses artigos mais repetidos, ou jurisprudência, a gente está sempre lançando isso aqui no GRAM OAB, tá? Então fique tranquilo, você descobrirá isso muito fácil. Então, esses artigos, eles mais importantes é que nós faremos essa leitura detalhada. E aí, olha, aqui é só um exemplo, eu vou criando metas para quantos artigos eu vou ler por dia daquele, por exemplo, daquela lei, tá? E aí eu faço ó, aquela fase de estudo. A primeira que é aquela fase de compreensão, depois eu vou para memorização e depois eu vou para revisão, ok? Depois que você criou né, o plano de, leis, de leitura, você deve criar focado nas temáticas, que é exatamente isso daqui que eu vou mostrar, olha só. É importante saber o que, que a FGV mais gosta de cobrar, como eu mencionei, e aí você fará a leitura dessas temáticas aqui, ó. Aqui é só um exemplo, tá? Nós temos, como eu mencionei, nós professores estamos sempre demonstrando quais são os assuntos prediletos. Então, peguem esses assuntos, faça aquela, aquele mapeamento de quais são esses assuntos aqui e quais é, artigos se desenvolvem aqui com essa temática, ok? Então, olha só, só um exemplo. Esses aqui, ó, se você quiser dar print, fique à vontade. Esses são os artigos aqui do Estatuto da UAB. Do código de ética, do regulamento que são mais cobrados. Então, por isso que eu já deixo aqui para os alunos para eles fazerem a leitura. E deixo aqui também para vocês, né? Da, do estatuto, que hoje nós temos oito questões. O maior quantitativo de questões ainda é ética, né? Então, por isso a importância de fazer esse estudo aprofundado. Então, é aqui que eu quero chegar com vocês. E é muito simples essa leitura. Nós faremos a leitura marcada. E aí eu criei uma tabela de cores. Claro, vocês podem criar de vocês fiquem à vontade. Para que essa leitura ela não fique aquela leitura enfadonha, aquela leitura chata, aquela leitura sem qualquer compreensão. Tem às vezes o aluno tá lá lendo, quase dormindo, né? Na lei babando ali na lei seca. Então, o que, que eu quero é que vocês compreendam? Que a gente pode tornar esse estudo interessante. Deve tornar esse estudo da lei seca interessante, marcando aquilo que é Importante. Então vem para a tabela aqui que eu quero te mostrar. Olha só a marcação da lei. Eu faço por tabela de cores e veja que eu não marco tudo. Aqui eu tirei um recorte do código de processo penal para vocês e aí olha só como eu faço as minhas marcações. Amarelo eu deixei de palavra importante. Vermelho prazo, rosa exceções e o azul que olha só que interessante é aquilo que é repetido pela banca. No nosso caso FGV. Então Olha como a minha marcação, quando eu abro o, artigo, o meu código no, nas suas, nos primeiros artigos, eu não tenho tudo marcado. Por quê? Porque se você marca tudo, é, você não vai conseguir tirar, né? Se você marca tudo que é importante, então nada é importante. Então, de fato, você precisa colocar só aquilo que realmente tem relevância nos seus estudos. Se eu pego igual aquelas, aqueles memes da internet e coloco tudo. É, coloco aqui tinta amarela em todas as minhas as minhas páginas, eu não vou compreender nada aquilo, o meu cérebro não vai entender que aquele aquele assunto, aquela palavra é importante. E não é o que a gente quer, pelo contrário, na marcação de lei seca, nós queremos aqui tornar inteligente. Então olha só. Eu deixei essas marcações. Então o que que é a palavra importante, ó, veja, eu coloquei a palavra importante Desde logo por conta da imediatividade, eu até poderia escrever aqui sem problema. E aqui o rosa, o rosa é ressalvado, ou seja, as exceções. Então eu vou criando azul, eu coloquei aqui ó, porque é repetido. E se tivesse algum prazo, por exemplo, prazo de 10 dias, eu teria colocado em vermelho, feito a marcação. Isso vai fazer com que é, você, ao fazer essa leitura marcada e não marcando apenas aquilo. Como eu mencionei, aquilo é importante, a ressalva, a, de forma pormenorizada você fará essa marcação. Você vai compreender nas próximas leituras, você vai conseguir memorizar isso muito mais rápido do que simplesmente abrir a lei e tá estar ali, né, não estar tá de forma chamativa, chamando a atenção para aquilo que realmente você precisa compreender. Tá? Então façam essa leitura marcada, ela é muito interessante, ela ajuda na memorização, quando você bate o olho, você já se recorda ali do que, que aquelas cores elas descrevem, isso vai ficar muito mais simples nas suas revisões, tá certo? Então, aqui ó, eu até deixei a mensagem aqui ó, não ignore as orientações dadas pelos professores em sala de aula, deixei aqui o meu Instagram, tá, prof. Rafaela Nóbrega, e eu quero dizer a vocês o seguinte comecem desde logo a fazer a leitura da lei seca, ela é de suma importância. E não fiquem ali desesperados em ter um vadimeco, não, pelo contrário, a minha orientação para a primeira fase é que vocês façam pela internet mesmo, baixem os códigos, tá, que é gratuito, baixem os códigos pela internet, coloquem ele, cole no seu computador, seja em algum aplicativo de edição, ou até mesmo em PDF, e comecem a fazer essas marcações e fazer essa leitura acompanhada. Na segunda fase, aí sim você pensa em adquirir algum material. Fora isso, né? De Vadmeco, Lei Seca. Fora isso, você faça a leitura pelo nosso, ou os nossos VadMacs do GRAM, porque nós disponibilizamos também, ou até mesmo baixando os, é, as leis que estão nos sites oficiais, certo? Então, essa é a dica de hoje, essa é a informação da OAB. Eu espero ter ajudado e espero vocês na próxima. Até lá! Tchau, tchau!